Olá, boa noite. Hoje no TV Notícias tem a inauguração de novos prédios da UFO voltados ao ensino, pesquisa, capacitação e formação de novos profissionais. E ainda a expectativa de crianças de várias escolas públicas da cidade que participam da campanha Papai Noel dos Correios e esperam pelo tão sonhado presente. E os números alarmantes de adolescentes grávidas no estado. E ainda as informações sobre a 10ª semana de filosofia na UFO, que tem como tema central a mulher. É agora no TV ou Notícias. Educação de qualidade no ensino superior. Com essa proposta, duas novas estruturas de ensino, extensão, capacitação e pesquisa foram inauguradas hoje na Universidade Federal de Uberlândia. Um laboratório interdisciplinar de formação de educadores, o LIFE, no campus Umuarama e o bloco 5M no campus Santa Mônica. Um espaço moderno. Foi inaugurado o Laboratório Interdisciplinar de Formação de Educadores, conhecido também como LIFE. O local é integrado ao Centro de Apoio Pedagógico, aos programas e projetos de formação docente da UFO. As características especiais desse laboratório é que ele conta com equipamento, né, de excelência para a gente trabalhar com as tecnologias da informação e comunicação, então produção de vídeos, edições, tudo mais. O novo LIFE contém vários computadores de última geração, com a capacidade de interagir com um simples toque na tela, além de uma impressora 3D e aparelhos voltados para acessibilidade, como esta linha Braille, aumentando ainda mais a inclusão social entre a comunidade acadêmica. É uma enorme satisfação, né, estarmos inaugurando hoje. Os equipamentos são de última geração, poderão ser utilizados, né, para criar materiais e desenvolver ainda mais e melhor a formação dos nossos professores. O investimento aproximado para a construção do novo LIFE foi de R$ 400 mil. Ambiente que tem a finalidade de estimular o conhecimento, a prática e tecnologias educacionais. Nós precisamos criar espaços, esses laboratórios são espaços interdisciplinares. Em todos os cursos de licenciatura na UFO, tem o seu próprio laboratório, mas a ideia desse é que a gente possa realmente discutir coletivamente práticas, propostas que possam contribuir ainda mais na formação dos nossos alunos. Nós esperamos, sinceramente, que ele cumpra a sua missão primordial, que é a formação de educadores, né? Educadores no sentido amplo, geral, para que essa formação ela tenha repercussão lá na sala de aula, né? Esse é o nosso objetivo maior, formar professores de qualidade, para que nós tenhamos uma educação de qualidade, né? Que eu acho que é isso que alavanca qualquer país. Do lado de fora, um sistema de captação da água da chuva. Assim é o bloco 5M, inaugurado hoje pela manhã no campus Santa Mônica. Após vários anos de construção e desafios, a obra foi finalizada. Um primeiro desafio foi uma questão que esse prédio ele começa com um projeto de algo em torno de 2005, onde a Universidade Federal do Uberlândia participou de um edital de captação de recursos para pesquisa, né? E esse recurso foi transferido para a universidade e ele ficou um bom tempo parado sem a devida contratação da obra. Quando a obra foi contratada, a primeira fase, vamos chamar assim, foi em 2012, já estava expirando o prazo e a agência de fomento pediu todo o recurso de volta. Aí estabeleceu-se o primeiro impasse. A administração atual assumiu de concluir a edificação com o recurso direto da universidade. Esse foi o primeiro desafio. O segundo desafio, evidentemente, são as adaptações dos projetos, né? Quando a gente parou e retomar, você aproveita a oportunidade e faz alguns ajustes nos projetos. A construção teve um investimento financeiro da FINEP, financiamento de estudos e projetos que estimula a ciência, tecnologia e inovação em empresas. O Bloco 5M vai atender a área de pesquisa dos cursos de ciências sociais e aplicadas. A partir de hoje, as chaves de todas as salas já estão à disposição na prefeitura, na diretoria de logística, e os responsáveis por cada área já podem ir lá pegar as chaves e fazer uso do espaço, como bem quiser.
O bloco teve um investimento de aproximadamente 2 milhões e 900 e é considerada a última construção no Campo Santa Mônica. Agora, os próximos investimentos estão previstos no Campus do Glória. Nós temos um momento difícil, estamos num processo aí de tentativa de superação dessas dificuldades, que toda a comunidade sabe quais são. E estamos, apesar de toda a dificuldade, bastante entusiasmados com esse processo que nós estamos fazendo. Vamos agora imediatamente na questão do Glória, que precisa ser aberto o campus e a utilização dos prédios pela nossa comunidade. Obra de grande importância para a universidade e que amplia a qualidade de ensino. Nós acreditamos que a universidade tem que ser inovadora e a pesquisa tem um papel fundamental. A inovação certamente não ocorre só na pesquisa, ocorre nos atos de extensão, nos atos de graduação, enfim, em tudo que significa uma comunidade acadêmica. A Faculdade de Gestão e Negócios, FAGEM da UFO, vai promover no dia 3 de dezembro o encontro com vários empresários de diferentes setores. Uma das discussões é a crise econômica e a relação com o mercado empresarial. Sobre esse evento, eu converso agora com Luciana Cesarino, que é professora da FAGEM e também organizadora do encontro. Primeiramente, boa noite, professora. Boa noite, Daniela. Obrigada pelo espaço. Obrigada pela presença aqui no TV Notícias. Vamos falar um pouquinho desse evento, né? De onde veio a necessidade de promover esse encontro com empresários da cidade? Bom, essa é uma ideia minha da professora Michele Carrijo, que está comigo no projeto, que nós tínhamos já uma inquietação de bastante tempo da questão da formação do nosso profissional, né? O nosso gestor, quando chega no mercado de trabalho, muitas vezes ainda apresenta algumas deficiências que a empresa acaba tendo que cumprir, que preencher. Então, acontece que a própria empresa ainda tem que gastar com treinamento desse funcionário, ainda tem que demorar um tempo para que ele se alinhe à cultura, aos procedimentos da empresa. Isso porque muitas vezes há uma certa falha na nossa vivência enquanto professor, pois somos muito dedicados à academia, muito dedicados à pesquisa, somos cobrados por publicação. E nos sobra muito pouco tempo para atuar dentro das empresas, para trabalhar junto às empresas. É aquilo que a gente fala, que o estudante sai cru da universidade, né? Existe assim uma diferenciação muito grande entre academia e mercado, né? Com certeza. E na gestão, na administração, isso se torna ainda mais crítico, porque a administração é muito dinâmica, é muito rápida, muda muito. Então, se a gente não tiver muito atualizado na formação desse gestor, ele fica extremamente, não diria incompetente, mas pouco capacitado para o mercado. Então veio nesse sentido da gente tentar conciliar as duas coisas. É aberto ao evento, à comunidade em geral, esse evento, professora? É aberto aos empresários. Então os empresários que tiverem interesse em participar serão muito bem-vindos. Na verdade, a gente quer aproximar a nossa discussão, da nossa academia, com eles. Porque a gente não sabe muitas vezes quais são os problemas que eles estão passando, como eles estão lidando com esses problemas. Será que nós podemos auxiliá-los de uma forma prática, rápida? Porque muitas vezes eles pensam em fazer uma pós-graduação, mas pensam um curso de 2 anos vai me tomar muito tempo. Então talvez esses encontros rápidos, que eles possam ter acesso a nós, professores, ao nosso conhecimento, seja uma maneira, uma ferramenta de alavancar os negócios deles. E a gente também poder saber o que está se passando dentro das nossas empresas. Porque estamos em Uberlândia, no coração do Triângulo, e muitas vezes não sabemos os problemas das nossas empresas, né? Agora, ainda falando de dificuldades, professora, que os empresários têm, né, com o estudante aí recém-graduado ou mesmo na graduação, quais você destaca as principais em relação mesmo ao comportamento ou ao estilo acadêmico, né, que ainda está bem fresco, né, na memória do estudante? O que você destaca? Eu destacaria a visão sistêmica, porque o estudante ele vê disciplinas, então fragmentos de conhecimento. E quando ele é lançado na empresa, ele vê tudo acontecendo ao mesmo tempo. Então, falta um pouco desse dinamismo, dessa simulação de empresa dentro da nossa formação. Então, ele se sente muito perdido, porque ele fala, será que eu uso aquele modelo ou aquele modelo? Um vem antes do outro, qual a prioridade? Ele não consegue relacionar esses conceitos. Então, é dessa forma. E justamente esses encontros, eles podem avançar para estudos de caso.
Então, por exemplo, uma empresa X tem um problema que não consegue resolver, ou mesmo um problema que queira apresentar. Aí nós, professores, podemos debater, podemos auxiliar, podemos passar para os estudantes, pensarem em projetos pilotos para apresentarem. E isso faz com que eles tenham mais vivência e possam ter essa visão um pouco mais abrangente, né? O estágio não resolveria, assim, pelo menos facilitar um pouco esses problemas, professora? Ele deveria resolver, seria o papel dele. O que ocorre, infelizmente, é que muitas vezes os estagiários, eles são considerados mão de obra barata. Então, eles acabam assumindo papéis muito burocráticos, de pouquíssima responsabilidade. Eles são tratados como funcionários muito rasos. Então, eles não conseguem chegar na gestão. Eles ficam ali, na verdade, preenchendo currículo, né? Eles ficam um tempo, passei um tempo em tal empresa. Ok, mas o que você fez de atividade? Ah, eu imputava dados no sistema, eu arrumava o arquivo, eu atendia o público. Mas de gestão, de decisão, fez algum planejamento, criou um produto, melhorou alguma coisa, solucionou um problema? Não. Por quê? Porque não foi dada autonomia a ele. Ele é visto como uma mão de obra barata. Então, aí deveria ser, com certeza, mas a gente ainda não consegue fazer isso acontecer. Então, para finalizar, professora, que dia será o encontro, o horário, como fazer para participar? Vai ser dia 3 de dezembro, na próxima quinta-feira, no auditório 5RC, no Campo Santa Mônica, às 19 horas. Para participar, tem que mandar um e-mail para michellecarrijo@fagem.ufu.br. É apenas para empresários ou está aberto à comunidade? Está aberto à comunidade, mas o foco é mais empresarial mesmo. Ok, muito obrigada pela sua entrevista aqui, professora. Eu que agradeço. E o TV Notícias vai para um rápido intervalo e a gente volta já já. Sempre que cai um avião, todo mundo se comove. Mas e se todo mês caíssem 8 aviões no Brasil? 8. Todos lotados de jovens, a maioria negros. Pois é isso que a violência está fazendo com a gente hoje. Milhares de vidas roubadas do futuro do Brasil. Por isso, foi criado Juventude Viva. Mais oportunidades, combate à violência e ao preconceito, mais direitos para o jovem e respeito à vida, inclusive a sua e a minha. A cada dia, 20 mil meninas dão à luz antes de completarem 18 anos em países em desenvolvimento. Um dos problemas que os especialistas identificam é a falta de diálogo sobre sexualidade com os pais. Uma pesquisa com mulheres feitas no Brasil mostra que 60% não falam sobre sexo e contracepção e muitos pais sequer aceitam que a escola fale sobre o tema. O pai fica meio envergonhado, fechado a falar isso com o filho. E ele não sabe que isso acaba influenciando o filho a querer conhecer a vida na rua e acaba engravidando por falta de diálogo. E isso tem acontecido com frequência. Em uma pesquisa feita com mulheres em São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte e Salvador, apenas 3 em cada 10 jovens já tiveram uma conversa sobre sexualidade com os pais e 60% delas ainda têm vergonha de falar sobre sexo e contracepção. E quando a escola entra no assunto, muitas famílias ainda não veem com bons olhos. Ainda é um assunto muito delicado para muitas famílias, né? Envolvem as famílias questões religiosas, né? Às vezes não gostam muito de lidar com o tema, acham que isso vai fazer com que os filhos se sintam mais induzidos, né, a iniciar sua vida sexual. Mesmo os pais optando por ficar de fora dessa conversa, informações sobre as consequências de transar sem camisinha estão por toda parte. Se você não orientar a paciente, essa menina, esses adolescentes não receberem adequada orientação, isso tem que vir da escola, tem que vir da família, tem que vir dos profissionais de saúde. Esses adolescentes, muitas vezes, eles vão procurar informações da forma pior possível, muitas vezes inadequada. Os jovens sabem que não se prevenir traz riscos também para os meninos, mas são elas que carregam fardo mais pesado. Tem uma prima que ela tem 16 anos e ela teve um filho e assim ela teve que parar de estudar. E ela está dedicando todo o tempo que ela tem para o filho dela.
Seja em casa ou na sala de aula, o importante é que essa conversa exista. Uma gravidez não planejada adia sim sonhos e planos e traz impactos psicológicos e financeiros. Mas o que mais preocupa os órgãos de saúde é que essa gestação traz ainda sérios riscos para a mãe e o bebê. Nós podemos ver um aumento da incidência de doenças decorrentes da gestação, como a pressão alta ou a pré-eclâmpsia, diabetes gestacional, que são doenças metabólicas. A gente vê também um aumento da incidência de parto prematuro, de recém-nascidos de baixo peso, e com isso gera um impacto muito grande, tanto na mortalidade materna quanto na mortalidade neonatal. E muitas ainda assumem os riscos. Cerca de 20 mil meninas por dia dão à luz antes dos 18 anos nos países em desenvolvimento. Na pesquisa feita nas principais capitais, 45% das mulheres acreditam que a culpa desse alto índice é a falta de responsabilidade. 26% das entrevistadas apontam também o esquecimento ou uso incorreto do método de prevenção. O que a gente tem feito para movimentar ou diminuir essa incidência é, através da educação sexual, do planejamento familiar, orientar a família, orientar as meninas, desde cedo, a procurarem métodos contraceptivos que sejam eficazes, condizentes com a sua cultura, que sejam de fácil acesso, de fácil manuseio, para que ela não corra o risco do esquecimento, por exemplo, que aumenta e que é uma grande causa da gravidez não planejada, principalmente em adolescentes. E ainda sobre saúde, a gente vai falar agora da tireoide, uma pequena glândula responsável por várias funções do nosso organismo. Eu vou conversar agora com o endocrinologista Ricardo Rodrigues sobre esse assunto para entender mais as disfunções, o tratamento, enfim. Boa noite, doutor Ricardo. Boa noite. Obrigada pela presença aqui no TV Notícias. Eu que agradeço a oportunidade, esclarecimentos. Vamos lá, né? Explicar um pouquinho dessa glândula aí. Então, que... essa glândula, né, é charmosa, né? Porque ela é pequena, mas ela altera, interfere no funcionamento do nosso organismo em tudo, quase tudo que a gente pensar. O metabolismo, a velocidade que o nosso organismo vai funcionar nas suas atividades depende desse hormônio da tireoide. Então, se a gente tem uma disfunção, um mau funcionamento dessa glândula, tanto para mais, para excesso ou para falta, vai interferir em quase todos os nossos órgãos. Ela é responsável pelo que especificamente, doutor Ricardo? Então, a gente... para o paciente entender de uma maneira mais simples, a gente dá a similaridade que é como se fosse o acelerador do carro, né? Então, a velocidade que a gente vai funcionar, que nosso intestino vai funcionar, que nossa pele vai ser renovada, que o cabelo vai ser renovado, que o batimento do coração sofre influência desse hormônio. Então, ela fabrica uma quantidade, a gente tem uma faixa normal de hormônio. Se ele tiver em excesso, vai ficar tudo acelerado. Então, o coração acelerado, o batimento acelerado, a pessoa tem tremores, fica agitada, perde o sono. E quando está com defeito que funciona para menos, tudo mais devagar. Então, intestino preso, pele ressecada porque não lubrifica direito, a renovação do cabelo mais lenta, da própria pele. Então, tudo mais devagar, né? Agora, o diagnóstico ele é um pouco complicado, porque os sintomas... existe aí uma amplitude de sintomas que o paciente tem, né? Sim, doutor Ricardo? Pelos sinais e sintomas da doença, confunde-se muito. Por quê? Fraqueza, indisposição, sonolência podem ser sintomas de um hipotireoidismo, mas também pode ser de anemia, diversas outras doenças. Então, o exame de sangue, que dosa a quantidade desses hormônios, o TSH principalmente, vai definir se tem alteração da função da tireoide ou não. Então, apesar dos sintomas serem o mesmo de várias doenças, o exame é simples e consegue detectar e confirmar, tem ou não alteração. Tá? Agora, o hipertireoidismo... a gente ouve falar que às vezes ele é mais grave do que o hipo, isso é um mito? Explica pra gente, esclarece aí. O hiper acaba preocupando a gente mais pela sua facilidade em alterar e causar arritmias, né? Batimentos cardíacos fora do ritmo e que podem ser graves e levar até a óbito. Então, a arritmia que pode ser desencadeada pelo hipertireoidismo é um quadro grave, então preocupa-se bastante. Claro que se a gente deixar um hipotireoidismo também chegar a um ponto muito grave, o paciente pode até em coma. Então, assim, a gravidade depende do grau em que a pessoa está de disfunção dessa tireoide. E o hiper, uma facilidade maior em relação a dar alterações cardíacas. Então, preocupa bastante por isso.
E câncer na tireoide é muito comum também? Então, esse é um outro grupo de alterações da tireoide que a gente acompanha e deve investigar sempre, que são os nódulos ou o aumento do tamanho da tireoide, que a gente chama de bócio. Então, os nódulos na tireoide são comuns e alguns, né, felizmente a maioria são benignos. 90% dos nódulos tireoidianos são benignos, mas 10% podem ser tumores, câncer de tireoide. Então, tem que ser investigado. E às vezes ele acontece, na maioria das vezes, sem alteração da função da glândula. É um nódulo que aparece lá e ela continua funcionando normal, só que esse nódulozinho vai crescendo e pode trazer alguns sintomas de dor local, rouquidão, essas coisas. Ou então, silenciosamente, aí precisa de uma biópsia, né, funcionar, tirar um pouquinho do material para ver se é um câncer ou não. Para investigar, né? Investigar. Agora a gente sabe que as disfunções são muitas, né, doutor Ricardo? Vamos falar do tratamento. É. Essas alterações têm cura? Como é que funciona isso? As doenças da tireoide, tanto o hipo quanto o hipertireoidismo, estão de causas diversas. Tem vários fatores que levam a essa alteração. Então a causa pode interferir na escolha do tratamento. A causa mais frequente, a gente chama de doença autoimune da tireoide, que é a tireoide de Hashimoto, é a mais frequente, é uma destruição, um erro do organismo que ele ataca a própria glândula, ela vai parando de funcionar e o tratamento é a substituição do hormônio que ela fabrica por um comprimido que tem a mesma substância. Tá? Então é um tratamento de reposição do hormônio da tireoide. É simples, quase não tem risco de efeito adverso, porque o comprimidinho é exatamente igual ao hormônio que a glândula fabrica. Então é só achar a dose certa e repondo. Só que geralmente não tem cura, tem um controle pro resto da vida. No caso da doença autoimune. Do hipotireoidismo causado pelo doença autoimune. E falando em doença autoimune, ela é comum? Sim, é a mais frequente. Em geral, depende da faixa de idade. Mulheres acima de 40, até 60 anos ou mais, têm uma frequência que pode chegar até 15% dessas mulheres terem problema na tireoide. Na população em geral, é em torno de 6 a 7% da população tem disfunção de tireoide. O hipotireoidismo é mais frequente do que o hiper. Tá? E a doença da tireoide, ela prefere muito mais as mulheres. Ela tem uma relação, às vezes, de 15 para 1 entre mulher e homem. Então, é bem mais frequente nas mulheres do que nos homens, mas pode acometer também os homens. E tem um caráter, principalmente essa autoimune, de herança genética. Então, quando você tem um familiar em primeiro grau que tem doença de tireoide, os restantes familiares devem fazer o exame. Então, se a mãe descobrir um problema de tireoide, a filha deve fazer, ou o contrário, a gente descobre na filha e vai ver a mãe, nem então, sabia e tinha. Tá? Agora, alterações na tireoide podem causar depressão? Sim, um dos vários setores em que o hormônio da tireoide pode interferir é na questão do humor, né? Do humor, da própria depressão. Então, o hipotireoidismo é uma causa conhecida de depressão e que é possível de tratar e resolver, reverter o quadro com o próprio tratamento do hipotireoidismo. No hipertireoidismo, o tratamento, né, que a gente estava comentando, é um pouco diferente, tem várias opções e tem tratamentos definitivos para o hipertireoidismo, que resolve o problema de vez. O comprimido controla, um tipo de comprimido que bloqueia a produção do excesso de hormônio, e depois escolhe-se um tratamento definitivo, que pode ser ou a cirurgia retirada da tireoide, ou o iodo radioativo, que a gente chama, que aí ele destrói a tireoide e ela para de fabricar em excesso o hormônio. Então, o hiper existe uma chance maior de cura. O hipo geralmente é um tratamento a longo prazo. Entendi. Tá. Recurso é procurar um médico aí e se prevenir, né? Sim, procurar o especialista para ele poder avaliar qual situação, qual o melhor tratamento para cada caso, individualizar o tratamento. Muito obrigada pela sua entrevista. Eu que agradeço, obrigado. E a seguir tem a campanha Papai Noel dos Correios em Uberlândia. E ainda as informações sobre a Semana de Filosofia promovida pela UFO. É rapidinho, a gente volta já já. Informação mais ágil, dinâmica e um novo formato. Comunica.ufo.br, o portal de comunicação da Universidade Federal de Uberlândia. Comunica.ufo.br. Na oficina, 5 dias. Tempo de recuperação, 5 anos.
A vida é mais frágil sobre duas rodas. Moto é preciso saber usar, é preciso respeitar. Ministério das Cidades, Governo Federal. O Natal já chegou mais cedo para algumas crianças de Uberlândia. Elas não perderam tempo e já escreveram cartinhas com pedidos de presente ao Bom Velhinho. E quem quer ajudar nessa missão de presentear e garantir um Natal mais alegre para as crianças da cidade, pode participar da campanha Papai Noel dos Correios. A data mais esperada do ano se aproxima. As crianças da Escola Dom Almi já não veem a hora de ganhar o presente de Natal. E, é claro, já escreveram uma cartinha e fizeram um pedido para o Papai Noel. É uma boneca Barbie, um avião, boneca fada, a Elsa, o castelinho e a roupinha dela. Há 26 anos, os Correios realizam ação natalina em todo o Brasil. Esse é o segundo ano consecutivo que a instituição de Uberlândia é contemplada com o projeto Papai Noel dos Correios. Cerca de 370 crianças tiveram a oportunidade de escrever uma carta ao Bom Velhinho com o pedido de um presente que será entregue na véspera do Natal. A gente trabalha isso na criança, né? A fantasia, o lúdico na criança, a ilusão do Papai Noel, né? A felicidade deles. Quem tem vontade de ajudar o Papai Noel na missão de dar presentes e garantir mais um Natal de alegria para a criançada, pode apadrinhar cartinhas até o dia 4 de dezembro. População em geral e empresas estão convidadas a participar da campanha. Depois de receber todos esses presentes, a gente precisa fazer toda a logística, embalar, correlacionar com o cadastro para entregar para as crianças. Como a maioria dos participantes são escolas, a gente precisa pegar ainda essas escolas dentro do período letivo. Ivaldo participa da campanha há 5 anos e neste Natal ele vai apadrinhar 4 cartinhas. Eu acho que um sorriso no rosto de uma criança é impagável, então eu ajudo esses anos todos aí justamente para ver uma criança feliz. Até o momento, apenas 40% do total de quase 8 mil cartinhas foram apadrinhadas. A maioria dos pedidos são de brinquedos e alguns são de tecnologia, por exemplo, computador. Mas a Vanessa explica que o mais importante a ser considerado não é o valor do material, e sim o valor simbólico de presentear. O importante é que dê o presente, que essa criança ganhe alguma coisa. É melhor do que deixar de trazer o presente e essa criança não ter aí o seu desejo realizado, né? Não vai acreditar em Papai Noel. Vamos saber como fica a temperatura amanhã. Mínima de 21 e máxima de 32 graus em Uberlândia. E o tempo fica parcialmente nublado e com possibilidade de chuva a qualquer hora. Confira a previsão em outras cidades. Em Tupaciguara deve chover nesta quinta-feira. A mínima prevista é de 21 e a máxima de 30 graus. Mínima de 20 e máxima de 33 graus em Patrocínio. Também tem previsão de chuva na cidade. Em Pedrinópolis, a quinta-feira é de sol entre nuvens e pode ter chuva forte na cidade. A temperatura varia entre 21 e 32 graus. Em Romaria também chove amanhã, mínima de 21 e máxima também de 32 graus. 25 de novembro é o Dia Internacional da Não Violência às Mulheres. O coletivo 57 e Las Monas Produção encerram hoje o evento Mulheres em Rede, Arte e Política Feministas no campus Santa Mônica da UFO. Focado em mulheres cis e transgêneras, a proposta é discutir e fortalecer a ocupação dos espaços universitários, ambientes culturais, acadêmicos e políticos. Um Cine Debate 2, Clandestinas mais uma História Severina, encerra as atividades daqui a pouquinho, às 7 da noite, na sala 1H55, no bloco H. A UFO promove a 18ª edição da Semana de Filosofia. O repórter Júnior Caritel tem mais informações sobre a programação do evento este ano, que tem como tema a Mulher na Filosofia. Olá, Daniela. Olá a todos que acompanham o TV U Notícias. A 18ª Semana de Filosofia está com uma programação extensa na Universidade Federal de Uberlândia e, para falar sobre esse assunto, eu converso agora com a Natália Morim, que é da comissão organizadora do evento. Natália, para a gente começar, me fala o que tem de diferente nessa 18ª edição. Bom, essa edição se difere pelo tema. O tema é bastante original.
Nessa semana desse ano, nós estamos falando sobre a mulher, o papel da mulher na filosofia, todas as mulheres que já fizeram filosofia estão fazendo filosofia. E tem programação até no sábado? Isso, até no sábado. Na sexta-feira, nós temos o encerramento do evento da semana e o início do encontro dos alunos. E o encontro dos alunos é até o sábado, as últimas comunicações são às 16h. E quem tiver interesse deve procurar quem, onde e como? As inscrições para quem tem interesse por certificado estão sendo feitas no 3Q, na secretaria do evento, e tem um custo de R$10, né? Mas qualquer pessoa pode participar e é bem-vinda no evento. E lembrando para as pessoas que forem assistir, amanhã tem programação também? Amanhã tem programação. Nós temos mesas redondas durante a tarde e conferências durante a noite. E para quem se interessar, ainda tem os minicursos no período da manhã. Eles se iniciaram ontem, está ocorrendo agora de manhã, mas amanhã de manhã ainda tem um minicurso. E não é um evento só para os alunos de filosofia, não. Está aberto também para a comunidade? Sim, está aberto para a comunidade. Tem bastante percurso histórico, é assim, um evento muito rico nesse sentido. Então, assim, para quem tem interesse em psicologia, história, de modo geral, para as mulheres de modo geral, que é bastante interessante. Então, assim, estamos abertos a todos. Tá certo. Muito obrigado pelas informações, Natália. Obrigada. Nós voltamos ao estúdio. Daniela, é com você. Obrigada, Júnior Caritel, pelas informações. E hoje, quarta-feira, tem UFO no Plural. A jornalista Frineia Chaves traz as informações sobre a edição do programa, que será exibido daqui a pouquinho. Olá, Dani. Boa noite. Boa noite também para os telespectadores que acompanham o TVU Notícias. O destaque da edição de hoje é a iniciativa de uma professora do Instituto de Ciências Agrárias da UFO. Ela tem levado para escolas públicas de Uberlândia discussões importantes de interesse público, como, por exemplo, meio ambiente e qualidade de vida. E o que a gente espera é que essa conscientização lá na base, com crianças e jovens, se transforme numa ferramenta capaz de nos preparar melhor para os desafios que o futuro nos impõe. A dona desta história é a professora Tatiane Moraes, ela é a nossa convidada. O programa está imperdível e vai ao ar daqui a pouquinho, às 10 da noite. Eu conto com a audiência de todos vocês, hein? Até já. Obrigada, Frineia, pelas informações. E o TVU Notícias de hoje termina aqui. Lembrando que as reportagens exibidas estão disponíveis na página da TV Universitária de Uberlândia no Facebook e também no YouTube. E se você quiser dar dicas ou sugestões, nosso e-mail é redação@tvu.com. Boa noite e até amanhã.